Olá, segue a nossa nova antena aqui para a Rádio Difusão, Rádio Comunitária ou para a Rádio Amador, Dual Band, ou para uso VHF, 270 MHz, depende da sua aplicação e na hora da compra, tá? Essa versão aqui, ó, é para a Rádio Difusão Comunitária, suporta até 1000 watts, tá bom, gente? Olha só aqui, ó, é uma antena de meia onda, né? E vai um quarto de onda para cá, outro quarto de onda para cá. E aqui a gente vai estabelecer também um quarto de onda aqui. Vai uma tabelinha junto com a antena, tá bom? E hoje nós vamos falar do procedimento de ajuste aqui. É, na tabela que vai junto com a antena, de acordo com a sua frequência, vai esse cálculo de ajuste aqui, ó. Tá? Esse comprimento aqui, ó. Quando a gente determinar um comprimento de acordo com a frequência, vai ter que ajustar esse comprimento, este comprimento aqui, e também este comprimento aqui, ó, em relação ao mastro da torre aqui, tá? Ó, esse mastro aqui não acompanha o produto. Vamos dar um zoom pra gente ver como é que é feita a antena aqui, ó. Ela é toda aqui, essa aqui é uma barra de aço de TV aqui de aço, né? Mas a nossa aqui é de alumínio, para durar, tá bom? Vai uma bandeja aqui de alumínio para ficar exposta ao tempo. E 2 grampos para prender o mastro da antena e 2 grampos para prender a antena em si. No mastro da torre aqui. Vai ser seu, onde vai ser sua base aqui, ó. Aqui tem uma proteção de borracha aqui para não entrar água. Mesmo assim, né, vai uma resina aqui interna. E outra resina na ponta lá. E aqui vai um conector, ó. UHF fêmea. Esse conector, na hora da montagem dele, rosquear o conector UHF. E passar a fita de autofusão, ó. Desde aqui até aqui, mais ou menos, onde acabar seu cabo. Que essa parte tem que estar coberta, né, isolada com fita de autofusão. Os detalhes da antena aqui, né, ó. E qual que é a vantagem da nossa antena aqui? Que ela é altamente ajustável. Então você compra uma antena, independente da frequência que você utilizar, você usa a mesma antena, só faz os ajustes, tá? Ela tem a base aqui, essa parte vai solta, né? Você vai ter que fixar ela com 2 abraçadeiras, até dar um torque que ela não gire. Aqui a mesma coisa, né? Esse aqui já vai fixado de fábrica. E esse aqui também, ó, você vai ter que dar um torque aqui com 2 abraçadeiras, né? Que ela não gire e faça esse movimento. E qual que é o ajuste da frequência? Você vai fixar isso aqui e vai ajustar esse aqui, ó. Vai soltar essas 2 abraçadeiras e vai ou levantar esse mastro, jogar ele internamente, ou vai jogar ele para fora, até atingir o comprimento desejado com a frequência. E a mesma coisa aqui em cima nesse outro mastro aqui, ó, tá? Ela acompanha aqui, ó, uma borracha aqui em cima também para evitar de entrar água na antena. E outra borracha aqui também para evitar de entrar água. E mesmo que entre água aqui, ó, ela tem as saídas aqui para saída de água, para escorrer e sair. E com o calor, né, vai evaporar por aqui e pelas pontas ali, ó. Essa parte dá pra gente ver aqui, tá? É uma antena de alta qualidade, feita para durar, suporta 1000 watts. E o que vai variar nela aqui, de acordo com a frequência de operação, vai variar o comprimento, mas a estrutura em si, o designer, vai ser o mesmo. É todo em alumínio, as partes expostas de metais aqui ou é zincado ou é aço inox, no caso das abraçadeiras, tá, ó, tudo de aço inox, parte de borracha, não é plástico, ó. E aqui também, tá, é um produto de alta qualidade. Aqui é um cabo, ó, RG213, ou para potências baixas a gente vai mandar com RG58, igual tem outros vídeos nossos que vamos lançar, mas é, aparentemente por no início aqui vai ser tudo cabo RGC 213, de alta qualidade e baixa perda, tá? Com isso, você, quando você injetar uma potência aqui, o máximo da potência vai ser transferida aqui pelos irradiadores positivo e negativo da antena, tá bom, gente? Muito obrigado aí por assistir nossos vídeos, por prestar atenção na instalação da nossa antena aqui e perder um pouquinho do seu tempo aí. É um produto de alta qualidade desenvolvido para nossa engenharia, tá? Vai servir para rádio difusão, rádio comunitária, rádios VHF, rádio UHF ou rádio amador na faixa de dual band. Vai um cálculo para você operar na faixa de dual band também. Ou você vai poder usar na faixa de 270 MHz, 400 MHz, 500 MHz, depende da sua necessidade. Basta seguir nossa tabelinha de cálculo ou ligar para a gente aqui, tá? Será um prazer em poder ajudar. Vai com nota fiscal e gerando empregos aqui no Brasil. Um abraço, muito obrigado aí. Não esqueça aqui de se inscrever no nosso canal e deixar seu like aqui. E qualquer pergunta, qualquer dúvida, por favor, será um prazer em poder ajudar. Um abraço e até a próxima aí. Muito obrigado.